vez eu tava jogando na rua, na frente da minha casa, lá em Bato Branco. Eu chutei uma bola, uma bolinha de tênis até. Quebrou o vidro da janela do meu vizinho da frente. Aí meu pai ficou muito bravo, minha mãe ficou: "Ei, moleque, o que você tá fazendo? Não, eu falei: "Pô, pai, eu tava brincando, desculpa." Mas foi... quebrei muita coisa em casa, quebrei muitas coisas, mas hoje tenho certeza que meus pais estão contentes, porque ali foi o início de tudo. A oportunidade tem que ser dada a todos e quem fizer por merecer que conquista a sua vaga. Uma equipe muito bem trabalhada. Que foi importante todo aquele projeto, todo aquele trabalho bem elaborado para que a gente possa estar aqui hoje dando frutos. Para Londres a minha expectativa é muito boa, junto com os meus companheiros, de buscar esse ouro. Paisagem bonita, na frente à praia, Pão de Açúcar, tudo maravilhoso. O que é felicidade, meu amor. A paisagem é impactante, mesmo para quem não conhece, quando vê a primeira vez fica apaixonado.